O chão na beira do riacho São Domingo, passagem das pedras, nome do sítio. Lá nasce o rei do cangaço, eu digo, Virgulino Ferreira Lampião. Uma família humilde e dedicada, Virgulino foi pra escola cedo, aprendeu a ler e escrever texto, ajudar o pai de pequenininho. Artesão bem sabido era o menino, Virgulino Ferreiro Lampião. Quando grande teve a vida mudada com a morte violenta do seu pai, num confronto com os policiais, ali ele jurou ser vingativo. Foi daí que nasceu o Virgulino, o famoso Ferreira Lampião. Dois irmãos integrando um pequeno grupo de cangaceiros, bem armados, dispostos, preparados, Lampião vai marchando sem temer. Pela Caatinga enfrentando coronéis, soldados e tenentes, na esperança da paz interior, das lembranças que assolava sua mente, de vingança em seu interior, sua família ceifada covardemente. Conheceu o amor de sua vida, era ela formosa e cobiçada, a futura rainha Maria Bonita. Lampião logo se encantou, delirante e apaixonadamente, e passou a saber dali pra frente que a sua vida agora tinha sentido. Dois corações selados nos conflitos, lado a lado unidos para sempre. Comandando o cangaço em 7 estados: Ceará, Rio Grande, Paraíba, Pernambuco, Alagoas e Sergipe, e por último estado da Bahia. Com seu bando andou por esses cantos, fez amigo e inimigos, não foi pouco. Com a fama de mau nem escrupuloso, era ele odiado pelos ricos, e daí começou a ser perseguido, da volante incansavelmente. De Sergipe, que a vida do capitão teve fim, na fazenda Angicos acamparam, pra poder descansar e ali dormir. Às 5 horas da manhã, quando o bando tranquilo não esperava, a volante chegou bem na surdina, vários tiros, gritos, ninguém corria. Foi o fim do capitão Virgulino e da sua rainha Maria Bonita. Tirava dos ricos e dava aos pobres, devoto do padre Romão. Pra outros foi um vilão, sanguinário, malvado, indecente. Assim eu vou terminando essa história desse caba corajoso e valente. Que no sertão fez história, seu legado marcado está pra sempre.